A ressurreição do imortal, Grêmio campeão gaúcho de 2022. Esse vídeo é patrocinado por 1xBet. Conquiste a sua renda extra na maior casa de apostas do mundo. Faça o seu cadastro colocando o nosso código e receba o bônus em dobro. A 1xBet é parceira do Barcelona, da La Liga, Campeonato Italiano e diversos outros. Faça parte desse time. Link na descrição. O Grêmio vai jogar segundona, mas começou o ano bem, Chico. É, João, pra alegria da torcida que tava sofrida. Primeiro jogo da final foi 1-0 pro Grêmio de pênalti, com o time em cima o tempo todo. O segundo jogo não foi diferente, não. O posto Ipiranga não assustava nem gato de rua. Já o goleirão teve que trabalhar e, como um bode, tirou com um pé. Agora olha esse cara, Bitello, se inspirou no Luva de Pedreiro pra cobrar essa falta. Ele disse graças a Deus e mandou colocado, só que no travessão. Mas no rebote saiu o gol. 1-0 de moleira. O Ipiranga reclamou de impedimento, mas o VAR mandou e o Marujo sim senhor. Gol confirmado. Agora esse lance foi meio doido. Bola na área, o caba chuta, goleiro tira, mas leva o gol. O Bandeirinha levantou a bandeira no susto porque ele tava tirando cochilo de jegue. Mas o VAR confirmou de novo, 2-0. E o posto Ipiranga não ataca, não? Só foi tu falar que eles acordaram pra cuspir e acharam um golzinho. Olha aí o negócio melhorando. Agora aqui eles quase se lascam. O goleirão parece que pegou também o novo Pereira vírus e quase entrega a rapadura. E laiá! E olha o posto chegando de novo com perigo e mandou esse limão. Eita molesta! E o Imortal deu o último ataquezinho e mandou pra fora. Mas nem precisava. Grêmio campeão gaúcho 2022. Agora é só festa, comendo biscoito e tomando todinho. E eles vão arrumar isso aonde, João? Lá no posto Ipiranga. Deixe o like nesse vídeo e assista esse outro com a eliminação do Internacional pro Globo na Copa do Brasil. Ficou sensacional. Clique aí.